Uno de los grandes misterios en la vida de Luis Miguel ha sido la relación con su madre y su posterior desaparición. SP no 2018 e Y1 se desconocem los verdadeiros detalhes de la ausência de Marcela Baster e em la vida del intérprete mexicano. La semana passada, el episódio terminou com espetacular cliffhanger, o que Luis Miguel, Diego Boneta, lega a psiquiátrico para encontrar-se com uma mulher internada, quem poderia ser sua desaparecida madre. La actriz italiana, Ana Favela, está encargada de interpretar a Marcela Basteri, um nome que hoje está em boca de todos y cuya história nos tiene consternados. Por isso la entrevistamos para conhecer su visión sobre el personaje y la persona que interpreta. Como te preparaste para interpretar a Marcela Basteri, quando o rei tem pouca documentação sobre ela? Interpretar a la mama de Luis Miguel foi honor e uma emoção muito forte. Además, foi minha primeira vez interpretando a personagem que realmente existe. Vi muitos vídeos sobre Luis Miguel, em particular de quando era chiquito e estudei muito sobre sua família. Foi uma responsabilidade grande. Pensei que a única maneira era poner-lhe alma, hablar de ela como mamá, primeiro, y depois como la madre de uma estrela. Puse toda minha alma y mi coração porque sei que sou uma mais muito importante em sua vida, como era a relação entre Luis Miguel y Marcela, desde tua perspectiva. Sua mamãe tentou protegê-lo de lo que significava trabalhar desde los 9 anos. Para ela, era muito importante que se guaiera indo a la escuela y que jogara com ninos de sua idade. Me di cuenta que El era verdadeiramente su sol, y esta era la base de la relación entre Marcela y Luis Miguel. Platicaste con Luis Miguel sobre cómo quería desarrollar El personaje. Te contó alguna anécdota o su sentir sobre la desaparición de su madre. Me hubiera encantado hablar con él, pero no pude, pero escutar sobre su vida, sus canciones. Fue casi como conocerlo. Hasta eu, como Ana, me enamorei de este nino que era sol também para mim. Vi a Luis Miguel por primeira vez cantando ao Auditório Nacional de la Cidade de México. Foi como ver a uma persona de minha família, de tanto que me enganchei com sua vida. Me comoviu a muito, mas notícias em MSN, famosos votam em las eleições 2018 é universal.